Night. Acosta.
E agora a saída pro campo. São Pedro ajeitando pro Acosta. Boa bola, te dá confiança, te dá moral. O resto da competição. Aliendro. Você vê que começou agora o jogo e esse 18 ali, o Aliendro, já pegou na bola mais do que todo mundo. Sinal recuperado. Esse é o Acosta. Chegando lá pela esquerda, Evangelista coloca na área, tirou o Jean. Que toca no meio ali pro Acosta. Vira bem o jogo. Pedro, artilheiro da equipe do Tucumã. 5 jogos, 4 gols na Libertadores. Zampedro tem 29 anos de idade, né? O atacante número 9 que acabou de fazer ali o gol. Perdeu a bola, Cido. Aliendro. Gazinho vai chegando o time argentino. Zé Roberto cortou, bola pra dentro, Mendes. O Flávio tava dando a vantagem e deu a vantagem. Vem a bola pro Acosta. Evan. Bola roubada, olha o Acosta. Ele mete a bola na área. O time foi mal, perdeu ali pro Acosta. Joga lá dentro, 2013, né, com o Atlético Mineiro. Acosta, 4 de maio, o jogo em São Paulo. Acosta. Segura mais e começa a pressionar. E uma mudança também em relação ao primeiro tempo do Tucumã. Perdeu a bola ali, o Borga. Bola na frente, Vitor Hugo. Aqui do Acosta. Outra bola levantada para outro. Pois. Fernandes vai passando pelo meio aí o Acosta. Enviada de bola, buscando a Luza. Pedri chegou, vai dividir o caminho de Santos. Balanta, não vem do corte, São Pedro, vai. Sai pelo meio, está pressionado o Atlético do
bola é lançada para a fase de grupos. Vai então encontrar uma que sofremos. Se quedó corto, insistiendo ahora Acosta. Va Acosta, deja atrás Di Plácido en el centro. Rechazo de batalla. Insistiendo ahora Acosta. Va Acosta, Acosta desviado afuera, saque de arco. Está pensando prácticamente en el partido del próximo domingo. Gallardo, te explico por qué. Vení la pulguita.